Oi, gente, meu nome é Bia Nogueira e eu sou cantora, compositora, atriz, diretora musical e vim dar para vocês a oficina de ação musical dramatúrgica modo online. E hoje eu sou isso tudo, mas começou essa história em Matuzinhos, na região metropolitana de Belo Horizonte. Quando eu tinha por volta de 6 anos, meu pai tocava na banda de música, tocava tuba, aquele instrumento enorme. E eu ia e ficava muito encantada de ver aquelas pessoas todas tocando. E eu ficava sentadinha de frente para o naipe de clarinetas. E me apaixonei. Depois, com uns 10 anos, eu comecei a estudar o instrumento. E fiquei muitos anos, viajava, já comecei a viajar para tocar com a banda ainda criança. E fui me apaixonando por essa vida, por esse jeito de existir no mundo. Ainda na minha adolescência, eu comecei a fazer teatro amador também lá em Matuzinhos. Me apaixonei por ser artista, sem saber que isso seria o meu ganha-pão, meu modo de vida. Depois eu vim para Belo Horizonte estudar, estudei no Cefet, continuei na banda de música, passei, na verdade, rapidamente pela banda de música, porque minha militância ali também começou a aparecer. Continuei fazendo teatro, inclusive eu dirigi uma peça com 17 anos, achando que eu era a diretora, né? Mas foi uma experiência maravilhosa. Toda essa trajetória foi me mostrando que aquilo era um hobby, porque até então era um hobby, que eu amava muito, né? E quando eu fui fazer a minha graduação na UFMG de Geografia, eu tinha banda de rock, essa trajetória toda, sempre a música teve presente, mas sempre como nesse lugar de amadora, assim, né? De amadorismo. Eu costumo dizer que amador é a pessoa que ama, né? E é isso, eu amava teatro, música, arte. Quando eu estava, eu acho que lá pelo meu 5º período da faculdade, eu conheci, fiz uma oficina com a Titane e o João das Neves e a Irene Ziviani, que mudou a minha vida. Por causa dessa oficina, eu resolvi dar uma guinada e largar o curso de geografia e fazer outro vestibular para música. E o teatro musical começou a tomar conta, porque eu fui fazer música, mas eu ainda fazia teatro musical, né? Eu participava de um coro cênico com a Titane, com o João, com a Irene Ziviani, e comecei a entender que aquilo fazia todo sentido para mim, porque desde o início, desde a minha infância, eu já me interessava por teatro e já me interessava por música. É interessante porque eu larguei a geografia para fazer música e depois larguei a música no 8º período por causa de teatro. Fui montar uma peça com o meu grupo, que era Madame Satã, e eu não podia mais trancar, porque eu já tinha viajado muito com várias peças pelo Brasil, e tive que largar, infelizmente, para montar o espetáculo que mudou a minha vida, mudou a minha trajetória, um espetáculo premiado do meu grupo, o Grupo dos 10, e hoje eu estou aqui falando com vocês nesse vídeo, porque eu fiz aquela opção naquele momento. Mas o início da minha profissionalização no teatro aconteceu quando eu realmente fiz essas oficinas com João das Neves, um mestre que trabalhei com ele quase 15 anos, com a Titane e com a Irene Ziviani. Ali, naquele momento, eu senti um apontamento em direção a me profissionalizar. E foi ali também que eu comecei a querer pesquisar essa mistura, pesquisar profundamente, essa mistura do teatro com a música. O processo de oficina com a Titane, com o João, com a Irene, durou mais ou menos 6 meses. E depois dessas oficinas, nós montamos um primeiro espetáculo chamado Exercício Número 1. Nós nos encontrávamos toda sexta, todo sábado e domingo, no Parque Lagoa do Nado, de 2 às 8. Então, era um treinamento intensivo para montar esse espetáculo, cujo cenário era todo o parque. Então, foi muito impactante para mim essa experiência, porque eu nunca tinha imaginado que a gente podia fazer teatro tendo como cenário toda aquela natureza exuberante ali do parque. Sempre com instrumento na mão, sempre cantando, porque, na verdade, o Rosa dos Ventos, que é esse grupo que se originou dessas oficinas, era um coro cênico musical. Então, a gente dançava, a gente tocava, a gente cantava e a gente atuava, recitava poemas. E
ali com uma participação também efetiva do Sérgio Pererê. É ali que eu entendi que essa era a linguagem com a qual eu queria trabalhar e que era possível trabalhar profissionalmente com isso. Na sequência desse espetáculo, a Titânia nos convidou para ensaiar um espetáculo que seria dela com a nossa participação, que é o Titânia e Campo das Vertentes. Também um espetáculo cênico musical, a gente também ensaiava muitas horas por semana. Esse espetáculo, Titânia e o Campo das Vertentes, foi um divisor de água para mim. Com esse espetáculo, Titânia e o Campo das Vertentes, eu rodei o Brasil, várias cidades do interior, e fui só me apaixonando por essa vida de artista, né? Não só pelas artes, que eu já era apaixonada, mas também com essa possibilidade de conhecer o Brasil e o mundo, levando arte, levando música, teatro. Bom, por causa desse trabalho, eu resolvi que eu ia sair da faculdade de geografia. Eu já estava no 8º período. Eu larguei a faculdade de geografia e fui fazer música na UFMG. Durante a faculdade de música, eu e alguns integrantes do grupo Rosa dos Ventos resolvemos sair do grupo para montar uma companhia de pesquisa em teatro musical brasileiro. A ideia era a gente se profissionalizar, era a gente aprofundar na pesquisa que já tinha começado no Rosa dos Ventos, e assim nós fizemos, mandamos um primeiro projeto para a Lei de Incentivo à Cultura, muito provocados pela Titani. Ela dizia, gente, ninguém está fazendo pesquisa em teatro musical brasileiro, isso era 2010. Nós mandamos o projeto para a Lei Estadual de Incentivo à Cultura e aprovamos. A primeira vez que a gente mandou o projeto, aprovou o universo ali, confabulou a nosso favor. Então, o Grupo dos 10 montou o seu primeiro espetáculo, chamado Sagas no País das Gerais, baseado na obra de Agripa Vasconcelos. O João foi o diretor e orientador da pesquisa, junto com a Titânia e a preparação corporal da Irene Ziviani. Eu acho que nesse momento a gente começou a entender o que, que era fazer musical brasileiro e qual era a diferença entre o que a gente fazia e o que se faz, por exemplo, na Broadway ou no teatro de revista. Ali eu acho que a gente começou também a ter consciência de como o teatro e a música, principalmente a canção brasileira, tem esse potencial de contar história. Ali no Saga do País das Gerais, eu comecei a entender, na verdade, que para mim teatro e música andavam juntos, que para mim fazia todo sentido construir cena a partir de música e pegar uma letra de música e transformar em cena, ou pegar uma cena, né, um pedaço, um texto, e a partir desse texto transformar num exercício. Isso tudo começou a acontecer já nessa pesquisa que a gente fez no Saga do País das Gerais. Galanga Chico Rei, que foi uma grande experiência, porque era uma produção carioca, profissional, com artistas profissionais, que ia ter circular o Brasil, né, assim, várias capitais, que ia fazer uma grande temporada de estreia no Rio, com um ator que, para mim, já era uma grande referência, que era o Maurício Tizumba. Então, esse processo do Galanga Chico Rei foi muito rico, porque, a partir de toda essa vivência no Sagas, a gente também usou um pouco dessa metodologia, que já era, na verdade, uma metodologia instaurada pelo João e pela Titani, para montar o Galanga Chico Rei, que tinha uma coisa diferente, que era, já vinha com a dramaturgia pronta, porque a dramaturgia era do Paulo César Pinheiro, com músicas do Paulinho. Na sequência, eu montei também, aí Maurício Tizumba me convidou para fazer o Clara Negra, um espetáculo que era basicamente um musical mesmo, assim, um show cênico, eu diria, com a direção da Paula Manata, e ali várias artistas negras. O Galanga também tinha essa característica, que era um elenco exclusivamente negro. No Clara Negra, eu fui uma das protagonistas, era um show cênico costurado por textos do Marcos Fábio de Faria, que é um dramaturgo que depois, posteriormente, foi trabalhar com a gente no Madame Satã. Então, ali, que tem uma poética incrível, um jeito de escrever muito, com muita delicadeza, assim. E ali eu comecei a experimentar
esse lugar de cantora mesmo, assim, né? Cantora que tá à frente. Eu acho que eu sempre tive banda, mas sempre foi uma coisa muito amadora. Pela primeira vez eu pegava o microfone e eu era uma espécie de, né, a cantora principal, junto com as outras duas atrizes que também incorporavam a Clara Nunes. Isso despertou um desejo em ser cantora, né? E também em pesquisar a técnica vocal. Ali, esse trabalho com a Titani também, que é uma grande cantora mineira, se você não conhece, você deveria pesquisar. A Titani tem um trabalho técnico que passa pela voz, mas que sempre passa pelo corpo. Então, a técnica vocal que ela desenvolve, que ela trabalhou com a gente, que lá atrás, desde o Rosa dos Ventos, que ela já desenvolvia com o coro cênico, sempre é um canto a partir de um corpo que se movimenta. Portanto, uma técnica vocal que serve muito bem ao teatro. E que, no trabalho que eu desenvolvo na oficina Ação Musical Dramatúrgica, é essencial para construir. Todos os exercícios cênicos musicais que a gente propõe, que eu proponho, né? E foi no espetáculo Madame Satã que eu, trabalhando profissionalmente pela primeira vez como diretora musical, pude, ao lado do Rodrigo Jerônimo e do João das Neves, desenvolver essa relação do teatro com a música. Que a gente chama no grupo de ação musical dramatúrgica. E o que que é isso, Bia? Isso é o entrelaçamento, um amálgama que é o princípio de criação cênica do nosso grupo de teatro, o grupo dos 10. Nós nunca pensamos que uma cena ela está separada da música e que a música ou que a música é algo, um número. O conceito de ação musical dramatúrgica, cunhado dentro dessa pesquisa que a gente desenvolveu durante a montagem do Madame Satã, é, na verdade, o aprofundamento de toda essa trajetória que a gente veio tendo, né, desde lá do Rosa dos Ventos. Tem uma coisa que é determinante para que isso aconteça, que essa ação musical dramatúrgica se efetive. E ela só pode se acontecer se você seguir um processo de construção de cena, que é esse que a gente propõe. Então a música não é um acessório da cena, ela ajuda a contar aquela história. Então ela tem uma função dramatúrgica. E a gente pode conseguir isso de várias maneiras, mas antes de eu te explicar a metodologia de montagem de cena do grupo, eu queria te mostrar alguns exemplos de quando a música ganha essa função dramatúrgica, ok? Vamos lá. Primeiro exemplo, vocês já devem ter visto muitos musicais da Broadway, né, que viraram filmes. E se você for reparar, é muito comum que de repente a cena está acontecendo e de repente começa um número musical. Então, às vezes, as pessoas que estão numa lanchonete começam a cantar e todo mundo começa a dançar. E aí para a história do filme. Para se cantar uma música. Isso virou um mecanismo muito comum em vários musicais, não só da Broadway, mas também montagens nacionais, né? Teatro de revista, algumas peças mais recentes também eu vejo isso recorrentemente. É bem diferente do que a gente costuma fazer nos nossos espetáculos. Uma das raras exceções na Broadway que eu acho genial. É a cena da cadeia em Chicago, quando a personagem principal começa a cantar uma música e todas as outras detentas começam a fazer um número musical. Mas aquilo não é um número musical, é ela tendo um delírio, né, sobre como seria o sonho dela é ser atriz de musicais, como seria ela nesse número musical ali. Então, veja, é uma metalinguagem que acontece em Chicago, isso acontece muito. Porque toda a dramaturgia, todo o roteiro do filme é baseado em musicais da Broadway. Faz todo sentido você ter uma música no meio do filme, porque na verdade aquela música é um número,
de um cabaré. Eu estou usando Chicago como exemplo porque eu acho que Chicago ele faz essa, ele é revolucionário nesse sentido e ousado também, né, de fazer um exercício de usar a música dentro da história, não como só um número solto, que é o que nós buscamos fazer também em Madame Satã. Durante todo o espetáculo, sempre que aparece uma música, ela tem a intenção de contar, ajudar a contar a história. E aquela música naquele cenário, naquele lugar, faz sentido. Então, a ação musical dramatúrgica prevê que se uma música aparece na cena, e é isso que a gente tenta fazer nos nossos espetáculos, principalmente no Madame Satã, ela tem uma função ali dentro da história. Não é que você parou a peça, a história que está sendo contada na peça, e vai fazer um número musical. Então você não para o espetáculo para fazer um número musical. Ah, tem a história acontecendo, e aí você para, canta uma música, que às vezes a letra tem um pouco a ver com o que está acontecendo ali, e depois você volta para o teatro. Aí todo entra os bailarinos, aí todo mundo dança, aí você tem um número dentro do espetáculo, mas que às vezes é descolado com a história. A ação musical dramatúrgica é o contrário, a gente faz um esforço para que a música esteja ajudando a dar sentido para essa história, ou que ela seja essencial para se contar a história, na verdade é mais isso. Então, por exemplo, uma cena que eu vou passar agora para vocês, no Adeus Lapa, nossa personagem principal, Madame Satã, ele acaba de matar um policial e ele vai ser preso, ele sabe que vai ser preso. Ele está na Lapa, ele está no botequim e está acontecendo uma roda de samba. E aquela música ali que ele está cantando é uma música na roda de samba, mas é a música dele se despedindo. A letra fala: eu vou mostrar a cena para vocês, vocês vão entender o que eu estou falando. Vai embora de mim. Aplausos calados, olhares perdidos, sorrisos cansados, tanta culpa e dor. O sangue que corre em minhas mãos. Ai. Então vocês puderam ver que Madame Satã está ali no meio de outros malandros, outras prostitutas cantando junto com elas. Não é um número musical que para a música acontecer e depois volta. Aquilo está ali imbricado na cena, no cenário, faz todo sentido. Então aquela música é uma ação que dá sentido para a história que você está vendo. Outra cena que esse conceito aparece de maneira radical é o início do espetáculo, que é uma espécie de prólogo, que acontece do lado de fora do teatro, quando o público ainda está chegando. Então, o público chega, ele vê uma mesa de bar, aliás, os atores estão sentados com seus personagens na beca toda, os malandros sentados na mesa, as prostitutas fazendo ponto na rua e o samba está acontecendo. Então as pessoas chegam para uma roda de samba, mas aquela roda de samba é como se ela tivesse acontecendo na Lapa da década de 50. Então, aparentemente é um número musical, mas a música só está ali para ambientar o público e dizer para eles: olha, vocês estão localizados no Rio e isso as putas, os malandros, aos poucos vão liberando para o público onde que você está, né? Você está na Lapa.
em meados do século XX. E aí, por isso que você ouve aquele samba, por isso que você ouve aquela música. Outro espetáculo, que também é dirigido pelo João das Neves, é o Galanga Chico Rei. E essa ação musical dramatúrgica aparece de maneira um pouco mais tímida, que é a cena onde os escravos estão na mina. E aí eu vou mostrar para vocês. Onde cavucar? Então, nessa cena, você vê que os escravos estão ali batendo o martelo na mina e desse bater rítmico começa a surgir uma música. É essa música que segura, de uma certa maneira, musicalmente a cena. Mas não é um número musical. Então, pessoal, eu dei aí para vocês três exemplos de como nós usamos a música dentro da estética do grupo. Ah, Bia, o que seria a contraposição a isso? Por exemplo, quando você está assistindo uma ópera, não sei se vocês já assistiram uma ópera na vida de vocês, mas é mais fácil encontrar óperas. Indico, inclusive, que vocês assistam óperas do Wagner. Na ópera, a parte cantada, ela é o texto. Então, a cantora, ao invés de falar assim, olha, você me traiu, ela vai falar, oh, você me traiu. Isso foi em grande parte, em grande medida, assimilado pelos musicais da Broadway. Então você vê também, por isso que eu falo, eles param para fazer o número, mas na verdade eles vão cantar algo que eles poderiam fazer falando. Então é uma espécie de, ou às vezes funciona essa música como uma narração, né? Então o personagem foi para as montanhas, ao invés de falar isso, eles cantam. Da mesma maneira de usar, então, esse texto que poderia ser falado, cantado. Nós, ao contrário disso, tentamos, sempre que a música aparece, ela está inserida na história. Ela não vai ser um texto. Ah, se você pegar uma música do Madame Satã e transformar em texto, não resolve o problema. Porque a música é essencial para contextualizar no local que você está. Como vocês puderam ver, por exemplo, no início do espetáculo Madame Satã, onde a música é que ambienta a peça, né? Ela diz, aquela roda de samba diz, você está na Lapa em meados da década de 50, porque você está vendo os malandros com aquele chapéu típico, todos vestidos na beca, com um terno, né? Sapato branco, as putas também estão vestidas com uma roupa que não é da nossa época. Então, assim, estão lá, vão sempre para a roda de samba cantar junto, enfim. Então, toda a música ali, ela cria uma ambiência. Se você tira a música, você perde a cena, perde o sentido. Essa é a grande, eu acho que é a grande questão e a grande diferença de muitos dos musicais da Broadway e também da ópera, né? Onde a música tem função quase de texto. É isso que a gente busca subverter. Não é uma coisa, tá, gente, que o meu grupo faz isso de maneira super revolucionária. Ah, vocês são os primeiros a fazer isso. Não é isso, mas nós fazemos isso de maneira sistemática. E nós criamos um treinamento, uma metodologia para criar cenas com o intuito de justamente fazer a música ser também parte constitutiva da dramaturgia, ok? Então, gente, para você conseguir ter um espetáculo musical onde a música ela é parte constitutiva da história, você, pelo menos no nosso ponto de vista e através da nossa metodologia, você precisa criar essas cenas já com a música, entende? Você não vai pegar um texto, então na nossa metodologia de trabalho, a gente nunca chega com texto, nós aprendemos isso com o João das Neves, que é um método dele.
Você nunca vai pegar o texto, sentar numa mesa, ler o texto inteiro e depois ir para a sala de ensaio. Não, pelo contrário. A gente começa com treinamentos corporais, vocais, musicais, e aí musicais eu vou subdividir num treinamento muito intenso, rítmico, e também de afinação, melódico, técnica vocal, né? Então, como que a gente cria as nossas cenas? Nós pegamos um treinamento X, e aí eu vou dar um exemplo de um exercício que eu passo, né? Um dos primeiros exercícios que eu passo, treinamento rítmico, baseado num pedagogo musical chamado Dal Croz, que é muito usado tanto para treinamento de dançarinos quanto de atores. Por quê? Porque é um treinamento musical rítmico extremamente amparado no corpo. Então, trabalha muito com marcha, bater palma, você sentir o ritmo das músicas através do corpo. E esse treinamento, a partir desse treinamento, que começa simples, ouvindo uma música, por exemplo, você ouve uma música e anda no ritmo da música. A gente vai complexificando esse treinamento até chegar, por exemplo, numa cena como essa que eu vou mostrar para vocês agora. Madame Satã, a luz da minha lapa voltou. Essa é a minha lapa querida. Gente, observa que o caminhar dessa atriz, dessa personagem, é no mesmo ritmo que está sendo tocado a máquina de escrever, que na verdade é uma sanfona, mas que aí a gente se diverte e fica, ela faz as vezes de máquina de escrever. Malandro que é malandro não vale. Malandro que é malandro não vale. Da Lapa, é dessa alegria. Eu voltei, meu povo, eu estou aqui! Observa também que a vassoura, ela tem uma função rítmica. Exemplo que a gente pode trazer de uso de treinamentos, de exercícios que a gente faz em sala de ensaio e que depois se transforma em cena, é o de objeto sonoro. Vocês viram que na cena anterior não aparece ali uma sanfona que é subvertida e ela, na verdade, ganha status de máquina de escrever? A gente tem um outro exercício que, além do exercício rítmico do Dal Croz que eu falei para vocês, que é um treinamento que se desdobra em vários outros treinamentos, um dos exercícios é pegar objetos do nosso cotidiano, copo, talheres, enfim, sapato, e transformar esses objetos em possíveis instrumentos, mas com detalhe, que esse objeto continue a ter o uso que ele tem normalmente. Um dos exercícios que a gente fez gerou essa cena que eu acho muito interessante, Madame Satã, que é a cena dos leques. Gira a mulher, na roda de samba, ela gira com o pé.
outra cena que eu vou trazer para vocês é a cena do Nordeste, onde nós chegamos nesse resultado a partir de um exercício que eu trouxe de paisagem sonora. Então, vocês vão reparar, quando a cena acontecer, que você tem todo ali uma paisagem sonora, um barulho do ambiente que te transporta para o Nordeste. Então, esses ruídos são feitos com chocalho, com as vozes dos próprios atores imitando bois, vacas, e você, por causa desses sons, você é transportado sem nenhum mecanismo de cenário, você é transportado para o Nordeste. Vamos ver? Uns dizem que é certo, mas o fim é pura covardia. Meu nome é João, sou filho de Firmina, uma família quase que completa, cada um com sua serventia. Não há muito o que explicar, não. Coisa corriqueira que muita gente acha que é certo. Agora, sem nada. Somos a família preta e aqui cada um com sua serventia ajudamos muito. Somos 17 proles. Sabe? Sou João, filho de Firmina. Ajudo muito em casa, tenho minha serventia, peso menos que uma besta. Minha mãe negocia minha vida por uma égua, mas para ser carinhoso, João, filho de Firmina, tem sua serventia. Mas uma besta tem mais serventia. Sou João, filho de Firmina. Não ajudo tanto quanto a minha permuta, mas para não haver confusão, sou João, que foi trocado por uma distorce ruinha. Que menino bonito a senhora tem aí, dona? É o João. A senhora tem muito filho, não é, dona? 18 bocas pra comer. Se a senhora aceitar me dar esse menino pra eu criar, dona, eu ensino a ele uma profissão, dou ele o que comer, estudo e tudo mais. De jeito nenhum. Esse menino me ajuda demais. A gente só conseguiu esse resultado justamente porque o treinamento do ator e da atriz passa pelo treinamento musical, e a construção das cenas também passa por aproveitar todo esse material que surge do próprio treinamento. Fizeram uma pesquisa profunda sobre o uso do teatro, da música no teatro. Então a gente pode ter o exemplo aí do Stanislavski, do Meyerhold, do Eugênio Barba, do próprio Brecht. As pessoas acham que não, mas o Brecht tem uma forma muito específica de trabalhar a música no seu teatro. E todo esse trabalho de identificar especificamente essa questão da música em senadores do século XX foi feito pela Jussara Fernandino. Eu vou colar o nome do livro, que é Música e Cena, uma proposta de delineamento da musicalidade no teatro. Gente, essa dissertação dela você encontra na internet. É uma fonte de pesquisa muito interessante, é um compilado de encenadores do século XX, né, e como que eles trabalham a música. Montei vários exercícios rítmicos e de música a partir dos apontamentos que ela faz nesse livro, fora também, obviamente, a essa grande e longa trajetória que eu fiz com Titane e João, que, na verdade, eu acho que são a base fundante do nosso trabalho, do conceito de ação musical dramatúrgica. Então, no Madame Satã também, nós demos um passo, avançamos na nossa pesquisa, porque nós trouxemos e assumimos para o grupo, né, que trabalhamos com teatro negro. Então, o elenco de Madame Satã é majoritariamente pessoas negras, e nós trouxemos o Benjamin Abras com um trabalho incrível de preparação do ator através da corporeidade negra. Qual corporeidade? Aquela corporeidade própria do candomblé, então, das giras, né, das danças dos orixás e também da capoeira. Então, o treinamento passou por isso, mas nós não pegamos, isso é, para mim é uma questão ética, né? Nós não pegamos a música dos orixás e trouxemos para dentro do espetáculo, muito pelo contrário. Vivenciamos essa corporeidade, essa musicalidade afro-brasileira, e elas aparecem no espetáculo como inspiração para composições autorais.
Então, a partir desse treinamento da capoeira, por exemplo, nós vimos cenas muito interessantes surgirem. Então, você tem o canto da capoeira, que ele é responsório. A gente tem cenas assim que utilizam dessa técnica composicional, né, para, enfim, para criar uma música inédita. Então, pessoal, é isso. Eu tentei exemplificar, explanar um pouco sobre o que é esse processo de descoberta da música com teatro, por isso passar por toda essa trajetória. Criamos essa metodologia de trabalho que eu acho que pode ser muito interessante tanto para pessoas que são amadoras, né, que querem só experimentar um pouco de teatro e um pouco de música, mas também para você, né, que é mais da música e quer tentar trazer a música para o teatro e não sabe direito como, mas também você que é do teatro e quer pensar em formas de colocar música nos seus treinamentos, nos seus espetáculos, de uma maneira mais orgânica. Eu espero que vocês possam aproveitar essa metodologia e esse trabalho com a Ação Musical Dramatúrgica. É isso, um beijo grande, até a próxima. Gente, esse negócio de não poder mexer é muito depressão. Não sei o que vai ser de mim. Oi, gente, meu nome. Bater pau. Oi, gente, meu nome é. Nossa, muito assim. Ai, é que. Gente, oi, gente. Então, galera, vim aqui falar pra vocês o seguinte. Vou trazer pra vocês que eu sou pirata, tá ligado? Então, galera. Tá no quadrado, é tipo, certo? Eu acho que aconteceu? Eu desci, né?